família. E esses debates aí políticos de São Paulo, hein? É cadeirada do Datena pra cá, provocação do Marçal pra lá, o outro lá com o papo no ouvido. E se essa galera quer resolver tudo na mão, a gente vai deixar eles se resolver, né, mano? Já estamos aqui no WWE e, ó, o WWE tá melhor que Bomba Pet, mano. É 100% atualizado. Lançaram, acabaram de lançar a skin do Pablo Marçal pra sair na mão. Olha lá a roupinha dele. Faz o M por São Paulo. Olha aí o quete de luta do Pablo Marçal. Quem será que ele vai enfrentar, Casagrande? Obviamente que é o Datena, né? Vai ser o Datena, mas se tiver o Casagrande pra baixar aqui, eu vou colocar o do Casagrande no meio do ringue também pra sair na porrada. Vamos baixar aqui, ó. Mano, eu tô tentando baixar, você tá me dizendo que eu não posso baixar o Pablo Marçal porque eu não tenho a porcaria do Nike Shox do John Cena de 2006. Então eu mesmo vou ter que fabricar meu próprio Pablo Marçal. Faz o M. Datena. Pelo menos o Datena tem aí, galera. Olha aí, ó. Nossa, o Datena vem bem completinho com todas as roupas. E esse aqui já tá baixado, meu irmão. Olha lá. Será que vai ter a cadeirada do Datena desse vagabundo do Pablo Marçal, né? O Pablo Marçal que é um traste, né? Eu não sei como é que ele tá querendo ser prefeito de São Paulo, esse vagabundo. Não, e de quebra ainda vamos colocar o Lulinha, né? E o Bolsonaro no meio. Ah, vai todo mundo da política vai brigar hoje, velho. Olha lá, o Lula veio com o chapéu do One Piece e a sandália ali do Paixão de Cristo. A picanha, companheiro. Companheiro, vamos lutar pela picanha. E aí, tá ele aí, ó. O Bolsonaro, pô. Aí, ó. Mano, tem várias versões de Bolsonaro, até os filhos do Bolsonaro tá aqui no jogo. Aí, ó, Jair Bolsonaro. É o Bolsonaro com o histórico de atleta, né? Um Bolsonaro um pouco mais novo. E aqui, né, tá o Bolsonaro, patriota, né, com a camisa Ronaldinho Gaúcho, né, na Copa de 2006, pô. Aí, ó, vou baixar esse Bolsonaro patriota aqui. Nossa, mano, vai ser só briga monstra hoje. E tá faltando quando caiu aí, né, Rafão? Tô querendo brigar também. Mano, se alguém tiver feito a skin do Casagrande aqui, eu vou ser muito grato, velho. Mano, na moral, deixa o like se você curte de vez em quando um WWE aqui no canal, que aí eu posso trazer com mais frequência. Senhoras e senhores, e aqui está Pablo Marçal, depois da cadeirada no rosto, saindo do forno. É, esse aí eu tive que fazer porque não tinha como baixar lá. E tá definido o grande combate entre Datena e Pablo Marçal pós-cadeirada. Não tem paz, ex-comandante Abilton, hoje eu vou arrebentar aquele vagabundo do Pablo Marçal. Zé, mas todo mundo veio ver, né, aquele, vou desmascarar aquele estelionatário, né, é bom que ele veja preparado, cadê minha cadeira, já deixaram minha cadeira aí pronta, comandante Abilton, vou querer não ter escondido aí na plateia também, senão eu já arrebento todo mundo no cacete, meu irmão, vagabundo, mas não tô de bom dia hoje não, criançada, adianta olhar porque eu não vou dar autógrafo não, eu só dou cadeirada, cadê o Marçal, meu irmão, já tô louco pra pegar o Marçal. Cadê o Marçal? Mas que saco, comandante Abilton. Acho que cadê? Manda o Marçal. Manda o porcaria do Marçal entrar. Vem, Marçal. Vem, Marçal. Ô, Datena, eu não tenho medo de você, não, Datena. Quer fazer o M, pô. Você me deu uma cadeirada agora que você vai ver, Datena. Se você é homem mesmo. Se você é homem mesmo, Datena. E depois vou pegar o Paulo Nunes de tá roubando merenda da criançada. Tá, pego o Datena. Já, ó, o Datena tá na calada ali, ó. Ele tá aqui atrás aqui, meu irmão. Ele já foi buscar uma cadeira, meu irmão. E o Datena já tá indo atrás de alguma cadeira lá, velho. Olha lá. Mas cadê a cadeira? Me dá a cadeira que eu vou arrebentar esse Pablo Marçal. Faz o M, pô. Faz o M. Olha lá o Pablo Marçal já mandando o M. Ah, mano, eu tô com o Datena, velho. Eu achei que era o Pablo Marçal. Vem, seu vagabundo. Eu vou te quebrar, seu imbecil. Você tá me acusando de coisa que eu não fiz. Safado. Seu buquiranda. Dê. Ô, Datena, você não é homem, Datena. Tá entendendo? Você não é homem, né? Aí, ó. Toma. Meu Deus. Datenão tá apanhando, menor. Datenão tá apanhando, filhote. Eita, mano. Tão batendo o Datena, velho. Meu Deus, o Pablo Marçal pegou pra arrebentar agora, velho. Reage, Datena. Pô, tá tomando um pau mesmo, cara. Mano, o Marçal veio com sangue nos olhos. Olha lá, ó. Ai, meu Deus. Coitado do Datena, cara. O Marçal tá louco, meu irmão. E o Datena reagiu. Dá licença que eu vou acabar com esse vagabundo safado. O que você merece é bica na cara, tá entendendo? É bica na cara que você merece. Ai! Esse safado. Você só engana velhinho, rapaz. Tem que crescer, tem que amadurecer nessa vida, rapaz. Vagabundo. Olha lá, tá lá a criançada vendo o Datena. Nossa senhora, o Datena largou agora uma retada do Thor, mano. Olha, o Datena tá louco. Vou pegar a cadeira. Bora, Datena, bora, Datena. Ai, meu Deus. Ai, o Marçal deu o finisher. O Marçal deu o finisher.
Eu vou fazer um X1 dos dois, depois a gente vai colocar Bolsonaro e Lula também pra brigar. Segura a bomba, vagabundo! Tudo é Obi! O que você merece? Acho que eu vou pegar minha cadeira agora. Me segura, comandante Abedu, me segura. Nossa! Aqui, ó, nossa, o Datenão tá amassando, velho. O Datenão tá amassando. Como é que eu pego a cadeira mesmo? A cadeira! A cadeira! A cadeira, meu irmão! Pega a cadeira, Datena, meu Deus! Datena tá indo no estoque de cadeira dele. Ai, Datena! Meu Deus, o Datena vai morrer aqui, velho. Ai, o Marçal vai deixar o Datena pra morrer aqui, velho. Não, Datena. Volta, dá tempo de pegar. Ai, ai. Ai! Me dá bases! Meu golpe especial, me dá bases! Recebo, me dá bases! Me dá bases! Comandante Abilton! Meu Deus do céu. A briga tá feia, moleque. A briga desses dois tá feia, mano. Tá um pega pra capar aqui bonito. Mano do céu, tá, cara. O Datena só tem a chance de ganhar se ele pegar a cadeira dele, velho. Se ele não pegar, ele vai continuar apanhando aí até a morte. Meu Deus, mas tá... que dó do Datena que tá dando, velho. O homem tá velho já. Olha lá. Ai, tá quebrando até os dedinhos do Datena, velho. Ai, minha coluna, seu vagabundo! A minha coluna! Mano, ele vai matar o Datena, velho. O Pablo Marçal tá louco. Ai, sai! Tá vendo? Ele é agressor de mulher. Cala a boca, Pablo Marçal. O senhor não sabe nem o que fala, rapaz. Mano, como é que eu desço do ringue mesmo? Meu Deus, o Datena se pinchou no nada aqui. Agora eu tomei. Eba, me solta! Me solta, seu vagabundo! Ele tentou arrancar minha orelha, esse safado. Pega a cadeira! A cadeira! Pega a cadeira! Eu peguei minha cadeira, agora o bagulho vai ficar louco! Vem, Marçal! Vem, seu safado! Vem, seu safado! Vagabundo! Meu Deus, o debate tá encerrado. Nossos comerciais, por favor. Datena pegou a cadeira, não podia. Nossa, esqueci de mudar as regras, mano. Não, mas essa lutinha aqui tá meio xoxa, mano. Vamos colocar agora todos os políticos pra sair no tapa. Nessa aqui o Datena se empolgou com a cadeirada e acabou o debate aí. Tiveram que interromper. E agora a luta vai ser entre Pablo Marçal e Bolsonaro contra Datena e Lula. Meu Deus, agora o circo vai pegar fogo. O circo dos debates vai cantar, meu irmão. O que todo mundo queria ver nos debates vai acontecer aí, ó. Eu cheguei pra pegar esse vagabundo! Cadê o Lula? Vamos entrar esse Lula aí, pô! O vagabundo Lula vai apanhar hoje, pô! Cadê o Lula? Eu tô louco pra pegar o Lula, pô! Vou pegar o Lula aqui, pô! É 22! É 22, pô! É isso, nós vai pegar essa palhaçada que tá acontecendo, né? Se dá ter aí que... Aí, o Pablo Marçal, vocês já viram, tá chegando também aí pra lutar com o Bolsonaro. Cuidado aí, Pablo, são perigosos. São perigosos, Pablo. O Datena lá também joga sujo, né? Mas cadê esse vagabundo do Bolsonaro? Vou pegar esses palhaços. Vou pegar esses palhaços. Vamos dar em bases aqui que o pau vai quebrar. Eu cheguei pra liberar a picanha, pô. A picanha vai rolar solta, pô. A picanha... A picanha é pra todo mundo, pô. Essa é a pior imitação do Lula em 300 anos. Por que, que ele tá com esse chapéu do One Piece que eu não tô entendendo nada, velho? É o Lulinha em casa, né? O Lulinha... Nossa, olha o Lulinha, meu irmão. Eita! O Lulinha tá com agilidade em dia, meu irmão. A barriguinha de chope, mas a agilidade tá ali, ó. Toma o Lulinha aí, rapaz. Eu vou te pegar, seu safado. Ó, pior que os dois vieram combinando, né? Lula e Datena. Meu Deus. Vagabundo! Aqui, comandante Abilton, eu vou quebrar. A minha treta não é com você não, rapaz. Meu Deus, Bolsonaro foi de... Foi de vapo. Ai, meu Deus. Meu Deus, Bolsonaro aplicou o golpe do... Quer dizer, o Datena aplicou ali o reverso. Bolsonaro vai passando muito mal. Meu Deus, jogou na... Ai, o Lula tá louco pra dar... Olha o Lula. Ai, meu Deus, o Lula entrou. O Lula entrou, meu irmão. O Lula vai matar o Bolsonaro. Meu Deus do céu. Lula aplica a Joanete voadora. Companheiro, eu esperei muito pra fazer isso com você. Nossa, o Lula entrou realmente só pra dar uns tapas no Bolsonaro. Vem aqui, seu Lula. Meu Deus do céu. Ó o Bolsonaro. Esse safado. Me solta, rapaz. Deixa eu bater naquele safado ali.
Sai daí, beba. Meu amigo, é eu que você tá enfrentando, tá entendendo? Zé Barros aqui, eu vou quebrar ele no cacete. Tu não queria comprar vacina, é, seu? Você falou que vai ser um safado. Isso aqui que você merece, tá bom? Deus, pegou igual uma criança de colo o Bolsonaro ali, velho. Meu Deus do céu, o Bolsonaro tá voando. Ih, vai entrar o Lulinha, meu irmão. Lulinha com a sandália da humildade. Ah, meu Deus. O Lula tá louco pra matar o Bolsonaro, velho. O Bolsonaro tá morrendo já, velho. Eita! Lula sentou na hemorroida. Lula sentou, foi na hemorroida, mano. Meu Deus. Lulinha pra aplicar o Karate Kid agora. Ai, sai, sai, sai. Sai daí, rapaz. Pega ele, pega ele. Nossa senhora, agora os velhão começaram a brigar sério, hein. Rapaz, aqui tem histórico de atleta, rapaz. Não vou apanhar pro velho cachaceiro pra você não, rapaz. Aqui tem histórico de atleta, rapaz. Aqui é o que você merece. O que o povo brasileiro quer fazer com você, seu safado? Esse vagabundo. Você é vagabundo. Vai aqui, Lula. Meu Deus do céu. Tá terminando de arregaçar. Tá dando chazão de cueca no Lula aqui. Ih! Que isso, meu irmão? Nossa senhora, vai matar o Lula, meu irmão. Ele vai matar. Meu, ele vai matar o Lula aqui, meu irmão. Rapaz, você vai matar o Lula, meu irmão. A Dilma vai aparecer aqui pra... Meu amigo. O velho não aguenta mais isso não, mano. Rapaz. Ai, o Lulinha reagiu. O Lulinha reagiu. Ah, agora o Lulinha reagiu, meu irmão. Me solta, rapaz. Isso aqui é pelo povo brasileiro, rapaz. Você não garantiu nem a picanha. Vem com o golpe da picanha, pô. Sai, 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 corre. Nossa senhora. Agora pegou. Tá, vou botar o Marcel pra lutar um pouco aqui. Meu Deus do céu. Meu Jesus. Pega ele, Marcel. Ai. Nossa senhora, o Lula pisou na cara. Nossa, Bolsonaro pulou na mão do... Marcel entrou. Eita. Vocês, seus políticos safados, estão pegando a merenda da criançada. Vai ser preso porque ele pegou a merenda da criançada. Ele botou a mão no dinheiro da merenda da criançada. Que merenda da criançada, o que? A merenda. Tô mandando as frases aleatórias aqui do nada. Meu Deus do céu, a treta tá feia, meu irmão. Ai, o Datena pegou, meu irmão. Só não pode deixar o Datena pegar a escada. Ih, meteu a giratória invertida já seguida de um... Calma aí. Vagabundo! Nossa senhora, agora pegaram o Datena aqui, velho. Agora o Marçal se enraivou, meu irmão. Toma, então. Meu Deus, o Lulinha tá vindo. O Lulinha tá querendo sabotar, meu irmão. Sai daí, Lula. Sai daí, Lula. Meu Deus, o Pablo Marçal ficou louco agora. Pablo Marçal vai matar o Lula, meu irmão. Pablo Marçal vai tentar matar o Lula aqui do meu lado aqui, velho. Meu Jesus, pegaram o Lulinha ali, velho. O Lulinha foi pro saco. O Lulinha foi pro saco. Nossa senhora, o Marçal ficou louco, meu irmão. O Marçal pegou. Meu Jesus da Galileia. O Marçal ainda vai mandar o samba daqui que eu vou de lá. Ai, Datena não tá vivo, meu irmão. Se o Datena pegar a cadeira ali, o bagulho vai ficar louco. Não pode deixar ele pegar a cadeira. Ó. Oh. Lá vem o... Meu Deus do céu. Oh, mano, parece o narrador da Globo ali que tá de juiz, velho. Olha lá, se não é a cara do maluco que narra o jogo de futebol da Globo lá, ó. E vem Datena. Nossa, o Datena já tomou. O Datena já tomou, filhote. Ó, vai tomando aqui, ó. Prau. Nas costelas mesmo, pra você aprender, rapaz. É pra você aprender a não roubar mais merenda da criançada. Ele vai sair daqui preso, ó, promessa de candidatura minha. Eita, pega. O que o Datena tá aprontando, velho? Ó. Ainda bem que o Marçal tá com a aeróbica em dia. Ai, meu Jesus. Errou! O Datena errou. O Datena errou. Aí o Marçal vai pegar ele. Ó o Bolsonaro entrando. Eu vou acabar com tudo agora, rapaz. Tá bom, Datena. Você devia ter ficado no teu lugar. Eu quero é o Lula, pô. Eu quero é o Lula. Vem cá, seu Mortadela. Vem cá, Mortadela. Eu vou acabar com tudo aí. Olha aí, pô. Vagabundo. Meu Deus do céu. Pera aí, eu apertei o reverse. É isso. Nossa. O bot dando o toba pro Datena, mano. Tom, rapaz. Aí o grosso. Isso, já vai tomar. Ai. Ai, meu Deus.
Toma. Eita, pega o Datena, ficou louco. Corre, Bolsonaro, corre, Bolsonaro. Corre daqui, me ajuda, Marcel. Me ajuda, Marcel. Marcel, me ajuda. Ele tá louco atrás de mim, Marcel. Pode deixar que eu vou pegar esse safado. E agora? Agora é você, Lulinha. É um safado, vagabundo. Aqui é a tua picanha, pô. Meu Deus do céu, agora vai juntar ali o ataque duplo. É o ataque duplo. Meu Jesus. Mas estão batendo no Lula até... Vão acabar com o Lula aqui, velho. Eles vão matar o Lula aqui, mano. Vamos terminar de arrancar o dedo do Lula. Lá vem finisher do Marçal, meu irmão. Nossa senhora. Acho que agora vai acabar, hein. O Lula tá morto, olha lá, ó. O Lula morreu. Mataram o Lula, meu irmão. E esse aí foi o bizarro vídeo jogando WWE com o Pablo Marçal, Bolsonaro, Lula, Datena. É isso, faz o M, pô. Aquele vagabundo Lula foi pra vala, pô. Foi pra vala. Tá entendendo? Lembrando que eu não quis mostrar nenhum lado político aqui. A gente só fez uma resenha botando os políticos pra lutar. Eu joguei aleatoriamente com qualquer um deles. E se você curtiu esse conteúdo e deu uma risada, deixa o like, se inscreva no canal e também me siga no Instagram, @RafãoTV. Tamo lá todo dia com você.